Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer a tag, a rotina da Clean Girl. Quem é a Clean Girl? A Clean Girl é uma, na verdade, uma estética que começou no TikTok e migrou aqui pro Instagram em forma... migrou aqui pro YouTube em forma de rotina. Então, é uma menina que cuida da pele, é uma menina que faz uma make básica, né? Que ela valoriza a beleza natural dela. Então, ela usa poucos produtos. Em questão de estética de moda, ela usa o básico que funciona, que é uma coisa que eu me identifico muito, quem acompanha aqui o canal sabe. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês a rotina. Então, comecei ali, lavei meu rosto, passei um protetor solar, e eu preciso muito me inspirar nisso e começar a melhorar aí o meu skincare. Então essa rotina da Clean Girl vai me ajudar bastante também a ter uma inspiração pra começar a cuidar melhor da minha pele. Já tenho feito isso, tá? Já tenho feito isso. Vou trazer mais vídeos de skincare aqui pro canal. Eu escolhi um look que eu acho que é muito nesse estilo mais clean de treino, que não podia faltar treino aqui. Vou mostrar pra vocês depois. E hoje eu tenho algumas coisas pra fazer na rua. Então eu vou me maquiar, vou me vestir como uma clean girl se vestiria. Hoje em dia, quem tem ditado de onde nasceu essa estética foi no TikTok. E grandes celebridades, tipo a Hailey Bieber, a Kendall Jenner, a Bella Hadid, todas elas se encaixam nessa estética da Clean Girl. Então é uma menina que, assim, é o básico que funciona, tanto no look como na make, uma make que preserva o natural. Então eu vou trazer todos esses pontos aqui pra vocês hoje. Eu amei essa estética porque eu acredito que essa moda, que também é moda, é make, é tudo, né, o skincare, é uma menina que ela é mais sustentável, porque ela usa poucos produtos, o armário dela não precisa ser todo emperequetado de roupa, é o pouquinho ali que vai funcionar, é uma calça elegante, é uma camiseta branca, não é o excesso, e sim o mais básico. Então, assim, simplesmente amando, comenta aqui quem se identifica também com essa estética da Clean Girl e simbora, que agora eu vou mostrar o meu look de treino pra vocês também, gente. Vou fazer um penteado que eu tenho visto muito no TikTok, que é uma forma de você fazer um rabo de cavalo diferente do que eu faço. Confesso que eu treinei com ele ontem e hoje eu me senti, assim, a própria finesse em pessoa. Então, simbora pra mais um vídeo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de já me deixar um like aí, por favor, que vocês me ajudam muito. Compartilha esse vídeo com uma amiga que também quer se tornar uma clean girl, quer se inspirar e quer ser mais sustentável, porque ser uma clean girl é você ser mais sustentável, tá? Simbora! Sentando aqui agora pra fazer a maquiagem com vocês. Já treinei, já tomei meu café da manhã, já tomei banho e agora eu vou fazer uma make nada, porque a Clean Girl, ela usa essa make nada. A estética dela é ressaltar a beleza natural. Então vamos fazer essa make aqui agora. Eu já usava esse estilo de maquiagem, sempre usei, quem acompanha aqui o canal sabe. Então pra mim não é nada muito complexo, porque eu gosto desse tipo de maquiagem que ressalta a beleza natural. Então eu nem passo base no
rosto inteiro, eu só cubro aqui as minhas olheiras. Então vamos fazer agora essa maquiagem, que hoje de tarde eu vou sair, então agora a gente vai fazer a maquiagem da Clean Girl juntas e também o estilo de roupa, que é o estilo de roupa que eu uso, que é o básico, o elegante, o básico que funciona. Então, tendo uma peça de alfaiataria, uma camiseta branca, uma camiseta nude, sem muito cheguei assim. É aquele look que funciona, que você olha e fala, nossa, essa menina está elegante, ela está bonita. É esse estilo de roupa que a gente vai escolher. Então, bora começar. Eu sempre passo um primer. E como eu quero uma pele mais glow, eu vou usar esse primer aqui da Biang. Eu acho que ele tá acabando. Ó, vou usar esse daqui, que é um primer, é o Glow Primer. Coloquei vocês um pouquinho mais perto, assim vocês conseguem ver com mais detalhe a maquiagem que eu vou fazer. Como eu falei aqui, eu já gostava de usar uma maquiagem mais clean. Eu vou prender aqui porque eu não gosto de me maquiar com o cabelo no meu rosto. Então eu vou prender aqui com Las Priselitas. Eu já gostava de me maquiar com poucos produtos, usando poucos produtos. Eu sempre tentei usar mais de um produto pra uma função... Um produto pra várias funções, é isso que eu quis dizer. Eu sempre usei o bronzer como sombra, pra marcar o côncavo, enfim. Mas hoje aqui a gente nem vai fazer sombra. Nossa, esse aqui ficou esquisito. Bom, ai que gata, né? Cabelo lambido desse jeito. Eu usaria, se eu fosse passar base no rosto inteiro, eu usaria esta base aqui da Ruby Rose, que é a Feels, que eu estou apaixonada. A minha é na cor 001, ah não, C00, eu ia falar 001, é C00. Porém, eu quero só passar a base aqui, como usar ela como corretivo. Eu vou usar corretivo também, mas nesse caso eu vou usar a base da Boca Rosa, que assim, é uma das bases que eu mais gosto. E ela tem um pouco mais de cobertura, mas pra espalhar só nessa região aqui dos olhos, eu acho que ela tem mais... mete com o tom da minha pele, por isso que eu vou usar ela. Essa daqui, a minha cor, pra vocês terem como referência, é a 2 Ana. E assim, agora conversando aqui com vocês, fazendo uma aqui fala. Eu, desde que essa estética saiu, que eu vi isso rolando, essa rotina dessa garota... dessa garota não, né? Da Clean Girl. Porque também tem outra que chama That Girl, né? Daquela garota. Mas da Clean Girl é que é uma menina, querendo ou não, mais sustentável. Eu acho que é importante a gente ter essas tendências que também não são o exagero de tudo. A Clean Girl é uma garota que usa poucos produtos pra fazer o skincare dela, ela usa só o essencial. Na maquiagem também reflete isso, então são poucos produtos, porque pra você ressaltar sua beleza natural, você não precisa de 574 coisas no rosto, né? E também nos looks, com poucas peças, você consegue ser super estilosa. E eu acho importante a gente trazer essa ideia, essa tendência, porque não é um exagero, é muito mais sustentável você ter poucos produtos, poucas peças, poucas, porém, peças certas pra você usar. Enfim, eu me identifico bastante com essa tendência, enfim. Me coloca aí nos comentários se vocês já tinham visto essa tendência da Clean Girl, seja no TikTok ou aqui no YouTube. Eu demorei pra trazer aqui pro YouTube. Inclusive, eu também vou postar um vídeo com esse tema lá no meu TikTok. Então, se você não me segue por lá, me siga, que é @audreybernini. Eu vou postar bastante conteúdo nessas próximas semanas. Então, me segue por lá, que vai ser bem bacana. Vai ter vídeo de rotina, vai ter tendência Clean Girl, vai ter tudo por lá. Eu acho que vai ter até Arrume-se Comigo, porque eu tô bem empolgada em produzir conteúdo nessa plataforma. Agora, vamos... Ó, vocês viram que eu passei a base só assim, onde tem os meus cantinhos vermelhos e também onde eu tenho algumas manchinhas. Agora eu vou aplicar o meu pó. Eu uso esse daqui da Ruby Rose também, da Feels. E esse daqui é o pó banana, ele não tem cor, tá? O nome dele é pó banana, eu acho que essa é a única cor que tem. Ou se tem outra cor, eu não sei. Música.
Eu vou usar esse pó aqui também agora da Natura Una, só pra dar uma espalhada, que ele tem um tom um pouco mais do tom da minha pele, que ele é o tom claro. E deixa eu avisar vocês que eu acabei não falando antes até. O meu look, eu vou deixar o link dele na descrição. O meu look de treino, ele é da Shein. Então vocês podem comprar usando o meu cupom, que é AudreyBR. Eu vou deixar o link tanto do top como da calça, que quem acompanha aqui o canal também já sabe que eu tô viciada nela. Então eu vou deixar o link dos dois na descrição do vídeo. Pra sobrancelha, eu vou usar o meu duo da Tracta, que eu sou apaixonada. E é o duo marronzinho, gente. Ele não tem uma cor específica, tá? É o duo de sobrancelhas. É isso que está escrito aqui. Esta é a definição. Que tem um marrom mais escuro e um marrom mais claro. Eu uso o marrom mais claro na minha sobrancelha. E pensando nessa beleza natural, né, eu não preencho tanto assim a minha sobrancelha. Até pra sair eu não preencho, são raras as vezes que eu preencho bastante. E eu fiquei feliz quando essa moda da sobrancelha mais levinha voltou, porque eu acho bem mais bonito, não pesa tanto o rosto, sabe? Então, quando eu aplico aqui a... Eu uso a sombrinha, né? Então, quando eu aplico a sombra, eu dou uma boa... Deixo ela bem esfumaçadinha. Não sei nem se essa palavra é certa, mas eu sempre uso ela. Vou usar aqui o meu bronzer, que está uma vergonha de ser mostrado na internet. Toda vez eu penso isso. Mas, trazendo também de novo aí essa ideia de ser mais sustentável, eu vou usar o meu produtinho até o final dele, tá? Eu sempre fiz isso minha vida inteira, não é agora que vai mudar. Eu vou aplicar ele aqui e bem de levinho. Sempre tentando puxar o olhar, assim, ó. A make, até o pó também, quando eu fiz a aplicação, eu sempre tento puxar pra cima. Nunca pra baixo e nem pro lado. Sempre pra cima. Pra dar esse efeito lifting mesmo. Vamos agora para o blush. Esse aqui também é da Tracta, na cor Mística 05. Eu sou apaixonada por ele. Ele tem uma leve cintilância e eu prefiro esses que são puxados mais para um tonzinho pêssego. Não é tão rosado nem vermelho. Ele é um pêssego, eu acho muito elegante. E fica super naturalzinho na pele, sabe? A minha pele tem um fundo mais amarelado, então eu acho que esse tom de blush, puxando mais para um pêssego assim, eu acho que fica mais bonito. E ele dá um glowzinho, né? Ele dá um vício de saúde. Eu gosto de blush com cintilância por isso. E ó, uma dica. Eu sempre aplico aqui no nariz. Parece que fica queimadinho de sol, sabe? Fica natural. Lindo. Eu também vi tendências por aí que tem gente que até aplica aqui na pontinha do nariz, mas eu gosto de colocar aqui em cima mesmo. Mas na pontinha do nariz também fica uma graça. Como eu quero uma maquiagem mais natural, eu vou usar esse daqui, que é um iluminador em stick da Revlon. Ele é assim e ele sobe que nem um batonzinho. Eu ganhei ele em uma wall box. Ele puxa para um tom mais douradinho, então eu aplico ele aqui na ponta do nariz, que eu acho que fica um charme. Nos pontos altos aqui do rosto. E também eu acabo já usando ele como sombra. Não aplico mais nada de sombra. É um produtinho que eu usei para tudo. E eu uso um pincelzinho com as cerdas mais curtas, que no caso eu não estou achando. Achei. Eu uso esse daqui, que é o da Macrylan A06. Ó, tá vendo que ele tem a cerda bem curta? Então eu consigo espalhar bem esse produtinho, porque ele não é, como ele não é em pó, ele é um produtinho, um conteúdo mais durinho, assim, conteúdo. Um resíduo mais durinho, então com esse pincel com a cerda mais curtinha, eu consigo esfumar ele. Agora, para a sobrancelha, vou usar essa máscara de cílios da Zanf, é uma máscara de cílios incolor. Ela não é um produto específico para a sobrancelha. A minha Alexa tocando de fundo, que lindo. Alexa, parar!
eu sempre penteio a minha sobrancelha pra cima, assim, ó. E deixo os pelinhos rebeldes mesmo. Eu acho que fica um charme e dá uma estética até mais clean ainda, porque você acaba esfumando ainda mais o preenchimento que você fez na sobrancelha. Eu acho tudo, sério. Tudo pra mim. Vamos agora, já finalizando a nossa make, ó. Uma make super rápida, que é a famosa Make Nada. E eu tenho aqui duas opções de gel tinte. Eu vou usar esse daqui da Federica Make. Eu quero lembrar qual que era o mais escuro. É esse aqui, ó. Na cor Páprica. É o gel tinte da Federica na cor Páprica. E eu esfumo com o dedo mesmo, pra cor não ficar tão forte e nem ficar tão marcado assim. Ficar uma boca natural. Olha que lindo esse tom. Vocês estão vendo isso? Espero que esteja dando pra ver como essa cor é bonita, ó, comparado com a parte de cima do meu lábio. Dá uma cor de saúde, né? E fica super natural. E pessoalmente, por ser um gel, a minha boca já absorveu e ficou só a corzinha. Então parece que assim, é meio que nada mesmo. É super, super natural, ressaltando a beleza do rosto mesmo. Gente, 5 minutinhos. 5 minutinhos. Mentira, deu 10 aqui na minha câmera. E assim, vocês vão falar, ah, mas você passou base só, enfim, nas áreas que você precisava corrigir, porque você não tem espinha, pipipopopó. Por isso que eu trouxe essa ideia aqui, ó, desta base aqui. Porque você aí que tem algumas manchinhas no rosto, que você se incomoda, ou espinha, cravinho, o que for, essa base aqui da Ruby Feels, ela traz esse efeito natural. Então fica como dica de produto pra você que for passar a base no rosto inteiro. Ela é super fininha, então ela vai cobrir as suas manchinhas, elas vão ficar aparentes, né? Base não esconde relevo, mas ela vai cobrir ali, deixando sua pele mais uniforme. Mas não tem uma cobertura de, por exemplo, uma base de boca rosa. Ela é uma base super fluida, tanto que quando você passa assim no rosto, a base até escorre. Então fica aí, você aí que tem algumas manchinhas, algumas imperfeições que você queira esconder, porque também espinha é natural, gente, né? Não precisa ser escondida, mas se você aí se incomoda com isso, fica aqui a minha dica de base pra você. Essa base fluida maravilhosa, super baratinha, comprei no próprio site da Ruby Rose. Isso não é publi, tá? Eu só tô indicando muito essa base porque eu gostei muito dela mesmo. E vamos agora ao nosso look. Eu escolhi peças que pra mim são chave. Então, ter um vestido que te vista bem, esse daqui, ele é um caneladinho. Eu tenho ele também no preto e eles combinam com absolutamente tudo. Dá pra você usar de várias formas, colocar uma jaqueta jeans por cima, uma jaqueta de couro. Ele é um vestido que não é estampado. As Clean Girls usam roupas que, assim, são minimalistas. Então, não tem muita estampa, não são cores super fortes, são tons mais terrosos. Branco, preto inteiro, então looks que são mais monocromáticos. Peguei esse vestido aqui, que eu acho que ele dá uma silhueta no corpo, eu acho que ele fica super bonito. E coloquei essa camisa por cima, porque camisa branca também é outra peça que é super chave pra você ter no armário, combina com calça pantalona. Quando a camisa ela é um pouquinho mais comprida, você consegue usar ela fechadinha, com uma legging também, e coturno, fica super lindo. Essa daqui, ela é uma camisa mais comprida, só que eu dei um nozinho aqui na frente, que eu
eu achei que deu uma estilizada. E ela fica assim, ó, na parte de trás. Eu acho que dá um diferencial no look colocar a camisa. Eu acho que fica bem mais elegante. E de acessórios também, gente. O básico que funciona. Eu sou do time brinquinhos pequenos. Aqui tem os meus piercings, que são pequenos detalhes, sem muito brilho, sem muita coisa chamativa. Coloquei anéis também, ó. Esse anel aqui, ele é lindo. E na outra mão também tem esse daqui, que ele imita uma correntinha. Todos os meus acessórios são da Art Coco. Tudo que eu estiver usando, eu vou deixar o link na descrição também com cupom. Que tudo que eu uso, eu tenho cupom. E é isso, então. Esse... Ah, e nos pés também tem o meu All Star. O All Star, pra mim, é tudo. Eu uso pra treinar, eu uso pra sair, eu uso pra trabalhar, eu uso pra tudo. Esse vestido aqui eu gosto porque ele dá, né, esse desenho. Ele meio que desenha o corpo. E colocar a camisa me deixa mais até confortável. E é o que eu falei pra vocês. O look fica mais até elegante. E agora eu vou sair para resolver as minhas coisas na rua. Assim, comenta aí se vocês gostaram do look e se vocês usariam. O cabelo eu deixei lisão assim mesmo. Eu gosto dele desse jeito. Mas uma coisa que tá super em alta e todo mundo usando... São essas piranhas. Eu chamo de piranha, né? Presilha, como você preferir. Mas desde pequena eu sempre chamei de piranha. E eu acho lindo quando prende o cabelo assim com ela, sabe? Eu já vi várias garotas também no Pinterest usando. E assim, eu voltei a usar. Confesso que eu não usava presilha desse tamanho. E voltei a usar porque eu comecei a ver no Pinterest. O Pinterest também meio que dita a moda, né? E a tendência. E eu acho que fica lindo, né? Olha só. Nossa, fica muito bonito, sério, eu gosto bastante. Não sei nem se vocês estão conseguindo ver. Mas, gente, é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amo essa ideia, essa tendência da Clean Girl, porque, querendo ou não, ressalta a beleza natural. É uma moda mais sustentável, porque são peças-chave que você precisa ter. Você não precisa se emperequetar inteira. E você fica super elegante. Então, eu acho lindo, assim. Eu simplesmente amo essa ideia. E eu acho que cada vez mais a gente ter tendências que sejam mais sustentáveis, é melhor pro mundo, é melhor pra gente, diminui aí o consumismo, que é assim gigantesco, eu falo isso até por mim mesma. E é isso, gente, não esquece de me deixar um like aqui nesse vídeo, comenta aqui embaixo se vocês já tinham visto essa tag aqui no YouTube. Eu vi que já tem gente, eu cheguei meio atrasada, confesso pra vocês, mas comenta aqui embaixo se vocês já viram. Se vocês viram também no TikTok, não se esqueça de me seguir por lá, que eu vou produzir bastante conteúdo agora nessas próximas semanas, que é @AudreyBernini. É @AudreyBernini em todos os lugares. AudreyBernini no YouTube, AudreyBernini no Instagram e AudreyBernini no TikTok, tá bom? Agora eu preciso sair para resolver as minhas coisas, estou prontíssima, bem clean. É isso, gente. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. You get back.